Hello, my honeys! Me desculpa pelo atraso, porque eu fiz uma pequena confusão aqui com o nosso, com a edição do nosso, da nossa live, mas já estamos tranquilos. O áudio vai ficar bem melhor hoje. So, hello, guys! What's up? Hello, children! I'm children, I know! Thank you, Gerson! E aí, gente? Como que vai as coisas? Sabadão... Tivemos um feriado aí durante a semana. Joyce Dutra, eu não me lembro qual que é o seu login. Esse é o seu nome mesmo? Vou até adicionar aqui a nossa lista de chamadas, mas se não for esse o seu nome, você me manda que eu coloque aí o nome de você na nossa lista, beleza? Seja muito bem-vindo, todos vocês. Estou adicionando o nome de todo mundo. Como eu havia prometido vocês... Eu vou ler o texto, né, que assim, foi um texto que eu vi que teve, assim, a gramática do tempo que, ou a gramática que a gente está vendo, teve sentimento de verdade, eu gostei do texto, todos que vocês me enviaram foram lindos, tá? Parabéns, gente. Quando eu falo para vocês fazer um texto, não é sacanagem, é porque dentro de um texto a gente consegue colocar tudo que a gente já viu dentro de sala de aula e tudo que a gente conhece e entende no contexto de fala também. Porque um texto a gente vai falar, a gente vai expressar o que a gente está, que a gente entendeu o que está rolando lá. Já troquei aqui o nome, era Jamile, né? Seja muito bem-vinda, Jamile. Tem muito tempo que eu não te vejo por aqui. O Victor Samuel, seja muito bem-vindo também. Hoje eu não vou esquecer seu nome, Rani. Já vou colocar ele aqui de uma vez. Todos os dias eu esqueço de colocar seu nome, né? Então, pessoal que chegou aí, sejam muito bem-vindos. A Agatha, seja muito bem-vinda também, Agatha. Semana passada aconteceu aquele rolê lá que você não conseguiu assistir no dia, e tanto que durante a semana eu te mandei. O streamer, gente, ele tá demorando um pouco pra subir, pra gente conseguir assistir depois, mas ele sobe, tá, no canal. Tá demorando só um pouquinho, mas ele volta aí quando vocês quiserem assistir de novo.
Então vamos começar a nossa aula, vamos começar com o texto, né? É, a pessoa que eu vou ler o texto dela, ela não entrou ainda, mas quando ela for assistir, provavelmente ela vai ver que é o texto dela aí. Então vamos lá. Lembrando que todos os textos foram lindos, tá? Parabéns para todos. Para todo mundo que colocou até matéria avançada aí, ficou muito legal. Vou ler esse por causa do sentido de estar muito dentro da realidade de vocês, que tem praticamente a mesma idade, tá? Então vamos lá, quem estiver chegando aí pode mandar o nome, que eu vou adicionar para vocês, ok? So guys, today we will do the quiz about all the things we already see, because we is maybe finish our book one, okay? So we need do this exercise for your fixation all we already see before, okay? Não foi o seu. Oi, Esther, tudo bem? Já estou adicionando o seu nome aqui na nossa lista. A pessoa que fez vai reconhecer na hora, hein? Porque, né, gente? Pelo amor de Deus. Vou deixar aqui a nossa lista, daqui a pouco eu tiro ela de novo, tá? Então, vamos lá. Hoje a gente vai fazer um quiz, igual eu já falei com vocês, que é pra gente relembrar aí as nossas matérias, que a gente já viu, pra gente praticar, porque estamos chegando no final da nossa, do nosso Book One. E semana que vem a gente vai ter a última matéria, que é Piece of Cake. Por quê? Porque semana que vem a gente vai ter também trabalho, tá? Um trabalhinho que eu vou explicar pra vocês melhor no final da aula. Então hoje a gente tem que se divertir, porque é a nossa última aula dentro do Book One, né? Pode-se dizer a última, porque a próxima matéria ela já faz uma introdução do que a gente vai ver mais pro futuro. E vamos arrasar, hein? Raíssa... Oi, Raíssa, tudo bem? Seja muito bem-vinda. Já estou te adicionando aqui. Esse não é minha sala, não. Sou eu. Não é minha sala, não. Cauã, calma, Cauã. Será que você é do Eldorado e entrou na live errada? Pode ser, acontece, hein? Eu sou dessas. Então, mas se for, se não for também, se não for dia de você fazer curso, fica aí com a gente, vamos participar. É ótimo praticar o inglês. Então, vamos lá, hein? Vou ler o texto aqui desse... O texto não, a história, porque ficou uma história bem bacana. Eu vou ler bem pausadamente, vou colocar a pronúncia de uma forma bem clara. Christian Caio. Gente, será que eu mandei o negócio pro lugar errado? Não, mandei certinho. Não, sem problema. Vocês que são de outros dias, por exemplo, o Kawan, o Christian, se vocês quiserem continuar, sem problema, beleza? Sejam muito bem-vindos. Só que a aula de hoje ela é um pouco mais avançada do que vocês estão, mas vamos acompanhando aí. So, guys, I will read in this test, beautiful test, okay? The beautiful history about the younger girl. So, an impossible love. Gabrielle was an ordinary girl who lived in a country town and a student at the public school. She is 15 years old. She is in love with a boy from her school named Raphael, who is also the same in age as Gabrielle. As much as she liked him, she would never give it away. Then, one day, her best friend Caroline tried of saying Gabrielle suffered so much for leaving Raphael, decided to act and went to go to talk to him. The next day, Raphael, by surprise, called Gabrielle to the yard, looked her in the eyes, pulled her close to him and kissed her. I love you, Raphael said, whispering in Gabrielle's ear. Gabrielle was very happy and confused, and soon threw it was a joke from her friend, because Caroline spoke to him the day before, and he didn't ask Gabrielle said. I can't love you more than anything, but I will never force you to be with someone you really don't love. You don't have to do this, she spoke to him. Your friend Caroline told me that you liked me, and I also liked you, but I thought you didn't want to be with me. So I didn't talk to you, he said,
Jezreel Gabriel. And so, thanks to a strife of love, the two could see that they loved each other more than anything and were together and happy. Oh, muito linda a sua história, tá? Vou resumir para vocês, porque a gente fica um pouco confusa, é claro que a gente vai pegar as partes, né? Mas a história... yeah! Is your history, Esther? I like it so much, your history, because you talk about the younger love, and this is so, so about your younger lives, okay, guys? Alice sent for me a pretty, pretty good test, but your test is not about your grammar, so everybody can't understand anything, because she said for me a thing, her thing, ok? Muito bom o texto da Alice também, só que a Alice, ela exerceu gramática avançada no texto dela, então vocês iriam ficar um pouco confusos, mas a história dela também foi ótima. Rita, nossa Deus, deu até uma pigarra aqui. Todo mundo que mandou, deixa eu lembrar aqui mais, a Luísa mandou também, não foi a Agatha, foi a Cristina, alguma coisa Cristina, eu lembro só da Cristina, ela mandou também um texto muito bom, porque ela fez os desenhos, a Lorraine também mandou uma história muito, muito boa, motivacional, eu gostei de todos. Eu gostei também do da Esther, porque ela exerceu as gramáticas que a gente viu, por exemplo, quando ela fala Caroline says, né, com o Szinho, ela flexionou certinho, gostei muito de todos os textos. Então, a história da Esther fala de um amor impossível que uma amiga deu uma mãozinha lá e deu tudo certo. Era o verdadeiro empurrão que estava faltando. Muito bom, Esther, parabéns, tá? Congratulations, Esther. Yeah, so good. I needed the Kaiki... Kaiki, your name, okay? Christian, Caio, I already your name here in our roll call also. Tô adicionando o nome de todo mundo aqui. Do Kaiki. Oh, foi do Christian. Do Kaiki também. E aí a gente vai começar, hein? A Alice também chegou aqui, gente. Eu falei dela e nem tinha visto que ela tinha chegado. Tô adicionando o nome de todo mundo. Então, vamos lá, gente. Vou tirar aqui a nossa roll call, ok? Vou tirar a nossa lista de chamada aqui. Às vezes eu esqueço o nome em português, eu tenho que falar ela em inglês para me lembrar, mas loucuras da minha cabeça, me desculpem. Vou tirar ela aqui. E vamos começar lá o nosso quiz 1.2, ok? Hoje a gente vai fazer isso daí que eu já falei com vocês, que a gente vai fazer esse último quiz. Próxima aula, a gente vai ver a última matéria do book 2. E do book 1, ok? E a gente vai introduzir o book 2 na outra aula. Então, hoje a gente precisa fazer essa limpa, todas as dúvidas que a gente tiver, tá? Todas, por favor. Todas as dúvidas que vocês tiverem referente ao book 1, tudo que a gente viu, vocês vão mandar pra mim, beleza? Vocês vão mandar aí durante o nosso jogo de respostas. Eu sei que vocês são bem competitivos, mas vai dar tudo certo. Então, vamos lá, hein? First question, now, okay, guys, I will speak more in English, because this part we need to train a little more our listening, okay? The book 2 is a little hard, but we need for return and turn this page about our lives, okay? So, how old are you? This sentence is pretty, pretty easy, because we can understand this so good, okay? So, what is the better answer for this question? Qual que é a melhor resposta para essa pergunta? How old are you? Nós já estamos acostumados. É uma pergunta que está na nossa mente desde quando a gente fala na escola. Na escola, a gente introduz essa já pergunta. What's your name and how old are you? Okay? Então, qual que é a resposta correta para essa pergunta? A resposta que vai estar dentro da gramática, dentro da fluência de vocês. Vamos lá, hein? Manda pra mim aí. E a gente continua daquela forma. Eu continuo dando ponto extras pra vocês, porque a gente precisa criar uma grade aí de notas, tá? Victor sent for us letter A. Alice, letter C. And
Luísa, let us see. Oh, yeah, Victor, don't do this. Please, don't do this. Letter A is impossible, okay? When we talk about the years, we need use the verb to be, okay? Because we don't have this age. We are in this age. Nós não temos, nós estamos nessa idade, nós vamos mudar. Então a gente nunca vai usar o have para falar de idade. E a gente sempre cai nessa trollada. Por isso que eu coloquei aqui. Eu mesmo já falei várias vezes I have 19 years old. Acontece. A gente vai usar sempre o verbo to be. E o quem que acompanha o I, né, do verbo to be? É o am. Então, letra C. Muito bom. Alguém tem alguma dúvida dentro desse contexto? Podemos mudar essa etapa. Não vamos falar mais I have 19 years old, because this impossible, I'm 19 years old. Eu estou com 19 anos. Provavelmente, se Deus quiser, ano que vem vou fazer 20. Então, eu não tenho essa idade, eu estou com essa idade, beleza? Muito bom, hein? Vamos continuar. Lohane, Lohane, não faz isso comigo, não, mulher. Isso aí, Victor. A gente sempre tem que usar o I am, beleza? Eu coloquei da forma contraída para dar aquele gingado em vocês, mas é isso mesmo. Oi, Julia. How are you, honey? Já adicionei seu nome aqui na nossa lista de chamada, tá? Então vamos lá pro próximo, gente. Oh my God, meu telefone tá falando sozinho. Que susto! Vamos pro próximo então, gente. Muito bom, hein? Complete the sentence. Think a little more about the simple present, okay? But it's essentially about the verb to be. Because when we start the book two, we will talk about the past. So we need finish all. Our questions about the simple present. Quando a gente começar lá no book 2, a gente já vai entrar para o tempo passado. Então, não vamos ficar com dúvidas nenhumas desse contexto de presente, tá? Então, vamos lá, hein? Trem tá ficando bom aqui. Thomas, Mary and I, tananana, friends and tananana, always got to parties together. Party, I don't know you know, guys, but party is tut, tat, ok? É uma festa. Então, Thomas, Mary and I. Qual que vai ser aí o que eu vou usar? É o plural ou o singular? E nós sempre vamos para a festa juntos. Quais que vão ser as duas palavras para encaixar nessas lacunas aí? Thomas, Mary and I. Eu quero saber se é am, is or are, ok? Na primeira, eu quero saber se é is, am ou are. Friends and we. Oh my God, eu entreguei. Eu entreguei! Eu já entreguei esse daqui, gente. Então, só me fala aí do primeiro. Qual que é esse daqui? Se é o am, o is ou o are? Porque aqui eu já falei que é o we, né? I'm so sorry. Nossa! E nós sempre vamos para a festa juntos, é nesse contexto. Thomas, Mary and I. Alice já fez a aposta dela, hein? Ela aposta no is. Quem mais? Is. A Luísa mandou um are. Exactly, honey. Isso mesmo, hein, gente? É o are. Por quê? Quem que vai acompanhar o we? Quando a gente tá falando de Thomas, meu, eu sei que você digitou errado, Alice. Por isso você mandou essas duas estrelinhas aí. Eu até falei rapidinho, porque os meninos falam que você nunca é. Sacanagem. Eu sei que você digitou errado, pode ficar tranquilo. Thomas, Mary and I, ok? A gente tem que lembrar assim, vamos fazer uma interpretação dessa paradinha aqui. Thomas, Mary and I é o quê? É nós. Eu, Maria e Thomas, a gente vai formar um grupo de três, então somos nós, eu estou incluída. Então, eu vou usar o are, porque o que acompanha a pessoa we in English é o verbo to be are. Beleza? Então, a resposta certa seria o are. O we eu já entreguei, né? Porque, nossa, eu não me controlo. Então, a nossa frase fica: Thomas, Mary and I are friends and we always go to parties together. Se nós estivéssemos conversando aí, essa seria a nossa sentença certinha. Muito bom, hein, gente? Vamos lá, vamos continuar. Now I want you to turn your listening, ok? Nós vamos treinar apenas o nosso listening.
olhem a imagem, pensem um pouco mais sobre ela. Eu vou dar para vocês características, que foi uma das, né, coisas que a gente aprendeu. Claro que vai ter alguns advérbios de frequência dentro da estrutura. Vamos ter o modal can, né? E eu quero que vocês me falem quem que é essa pessoa. Who am I, ok? Who am I? Quem sou eu? So pay attention, guys. Who am I? I'm always thunder like it. I'm always thunder like it. I can fly. Is necessary a big transformation. For me can fly, I'm so sorry. For me can fly. Is necessary a big transformation. I'm beautiful and I can have a lot colors, okay? It doesn't matter because I can have a lot colors. I can't live more than 1 year. So, who am I, guys? E aí, vocês querem que eu repita? Deu pra pegar? Eu acredito que tenha uma palavra que vocês não lembram, assim, ou podem ser que vocês... Yes! Butterfly! So good, Alicia! Butterfly. I'm a butterfly, ok, guys? Eu sou uma borboleta. Por quê? I'm always started like it. Sempre pra falarem de mim, para direcionar uma conversa a mim, eles usam o it. Não sei se vocês se lembram, o it is, ele é usado para ele e elas, mas para animais, nesse contexto. Ah, ele é o cachorro, então, it is a dog, nesse contexto, beleza? To can fly is necessary a big transformation. Eu achei que nessa parte vocês iam ter aquele I get this, porque para ela poder voar, ela precisa ter uma grande transformação, no sentido de sair do casulo para poder ter as asinhas dela lá. Eu sou bonita e I can have a lot of colors. Eu posso ter muitas cores. E eu, I can't. Eu não posso viver mais do que 1 ano, né? Porque as borboletas, elas têm essa triste história aí. Ai, meu Deus. Dá até vontade de chorar, né? Yes, I'm a butterfly. So good, Alicia. Lembrando que o modal can a gente vai usar sempre para falar de habilidades que nós temos. É o nosso poder. Eu posso fazer tal coisa porque eu tenho essa habilidade. Muito bom, hein? Vocês estão ótimos hoje. There is or there are. Now I want you to complete these blanks for me. But we can't remember this means in Portuguese haver, tá? Vamos lembrar que there is e there are, o there to be, ele está no sentido de haver uma coisa. Ah, há tantas coisas aqui nessa sala. Não. Há agora uma coisa só nessa sala, nesse contexto. Eu já dei uma dica ótima, tá? O there to be, gente, eu coloquei ele aqui especialmente com 4 lacunas para vocês acrescentarem, porque ele é primordial. A gente não fazer a confusão entre o there to be e o have, né? O verbo ter. Por quê? O verbo ter é no sentido de possuir aquela coisa, tá? Não no sentido de existir, de haver aquela coisa. Porque quando a gente quer falar de que há uma cadeira na sala, há duas lâmpadas, existe duas lâmpadas naquela sala, a gente tem que usar o there to be, ok? Então vamos lá, hein? There is or there are. Mandem pra mim aí qual que vai ser a sequência de there is or there are. Eu vou dar um tempinho mais porque eu sei que pra digitar com teclado em português ele dá aquela trollada legal na gente. Então vamos lá, hein, honeys? I'm waiting your answer and I know everybody will answer this right, okay? Because it's so easy and everybody remember about this grammar. I guess. Não tô calada não, gente. É porque eu tô dando tempinho, tá? Pra vocês responderem. O que que vai completar aqui, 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 aqui? Estou esperando. O que que aconteceu? Ah, tá certinho. Verifica a resolução da ficha. Uou, uou. Nossa, eu tô com uma música na minha cabeça que, meu Deus, eu não consigo superar ela.
Eu dormi cantando a música, acordei cantando a música, ela tá na minha mente ainda. Oh, meu Deus. Luísa, oh my God, o que você apagou, Luísa? Oh, a Júlia mandou na primeira. There is, ok? There is. A Agatha também apostou no there is, hein? Gente, quem mais? Quero uma outra aposta. Todas vão ser there is, é isso mesmo? É isso mesmo, produção? Podemos passar a resposta? Alice, there are, depois there is and there are. Letra A, there are. Eu mandei errado. Isso aí, gente. Alice, você tá, também tá muito porreta hoje, hein? Ela nem respira, gente. Ela só vai mudando. É isso mesmo, tá? É, a gente vai usar sempre o there is para singular e o there are para plural. Então, two oranges, duas laranjas. Então, a gente coloca aí o there are. O Victor também mandou certinho, hein? Arrasou, Victor. Como an apple, não sei se vocês se lembram, o an e o a, eles vão ser usados para falar de uma coisa. Então, olha só, an apple, por que eu usei o an e não o a? Porque o an nós vamos usar para as vogais, com exceção do u, tá? Se lembrem disso. An apple e a magazine, uma revista, tá? Uma revista, então eu uso there is. Knives. Knives é o plural de faca, tá, gente? Knife, one faca. Knives, duas facas, três facas, nesse contexto. Letra D, there are. Isso mesmo, gente. Vocês estão lembrando da matéria. Isso é ótimo. Então, eu quero falar que na minha cozinha tem várias facas. There are knives in my kitchen, ok? Isso aí, gente. Muito bom, hein? Vamos para a próxima. Todo mundo pronto? As coisas vão começar a ficar difíceis, hein? Now, guys, think a little more about simple present, okay? Simple present. So, it's so important we remember, for example, she likes you so much. She likes you so much. I like you so much. It's so different, okay? It's just this. So, what this sentence is better for we put here in our blanks. For example, she usually ta-na-na-na, me every morning. What is the better call or calls? Aqui, gente, qual que é a melhor? E aí vocês podem mandar. Primeira bolinha é a letra A ou a letra B? E assim vai sucessivamente, beleza? Lembrando do exemplo que eu dei para vocês. She likes you so much. It's different. I like you so much. She likes you so much. I like you so much. E aí, gente? Pensem tudo que vocês viram sobre o simple present na forma afirmativa, ok? Affirmative form about simple present. Hoje tá difícil, né, gente? Hoje tá um pouco complicado, as coisas vão começar a ficar um pouco complicadas, mas a gente tá mudando uma página aí da nossa vida, olha que maravilha. Alice, desesperada? Muito bom, Alice. Ela mandou letter A, letter B and letter C. Sara, deu ruim, Sara. Calma aí, eu vou explicar, hein? Por que que não é exatamente o call? Yes! BB, BBC, ABC, ABC, Agatha, ABC also, Lohane, A, call, Julia, A, B, B... Ok, então vamos lá, hein? Vamos ver aqui as apostas. Quem que acertou aí? Primeira, a gente vai usar o calls, ok? Por quê? She calls, she usually calls me every morning. Ela tem esse hábito de ligar pra mim todas as manhãs. Por que que vai ser o calls? O verbo, quando estamos falando de afirmativo,
no simple present e é terceira pessoa, a gente sempre tem que flexionar. O Victor mandou certinho. Mas eu acho que tá todo mundo caindo aí na trollada da última, tá? Então, vamos lá, hein? Primeira vai ser o cause, letra B, beleza? Porque terceira pessoa a gente tem que flexionar. She, he, it é terceira pessoa. E aqui estamos falando de he. He wakes up at 8 a.m. every day. Agora já todo mundo já sabe que um phrasal verb, o verbo vai vir antes, né? Porque a gente pegou isso na aula passada. E é o wakes up mesmo, tá? Wakes up. He wakes up at 8 a.m. every day. He wakes, com esse Szinho. Vamos lá, hein? A Agatha fez uma aposta certeira agora. Arrasou. Por que que não vai ser a letra C na última, gente? Porque a gente vai usar o verbo to be quando a gente for falar do present continuous, ok? Mas agora a gente tá falando apenas do present no sentido de afirmativo e não é referente ao ser ou estar. Porque se fosse com a presença do ser ou estar, o verbo ele deveria estar no ing, que foi a nossa última aula. Então aqui, o que vai acontecer aqui? A gente vai ter somente o verbo e não é a terceira pessoa. Então eu não tenho que flexionar. Então fica I live with my mom, dad and my older sister. Eu moro, né? Eu vivo com a minha mãe, meu pai e a minha irmã mais velha. Então, não é a terceira pessoa. A resposta certa é a letra A. Por quê? Não é a letra C. Porque a gente usa o I am living, eu estou morando. Sempre que eu usar o verbo to be aqui e vir seguido um verbo, né, no caso, eu tenho que colocar esse verbo no ing, porque aí vai fazer o contexto de que eu estou morando. Então, a resposta certa é a letra A aqui, beleza? Todo mundo ficou tranquilo aí? Respostas corretas. Letra B. Por quê? She usually calls me every morning. Letra B aqui também. He wakes up at 8 a.m. every day. E aqui, letra A. Porque não é terceira pessoa. I live with my mom, dad, and my older sister. Vamos para a próxima. Todo mundo tranquilo, sem dúvidas. Hoje é o dia que a gente tem para limpar todas as nossas dúvidas, hein? Então vamos lá, hein? Now I want you to pass the sentence for negative form. Saran has a Japanese friend. How can we say this about negative form in simple present? Eu quero que vocês coloquem a primeira frase aqui no negative form, mas estamos falando de simple present, ok? Então, a gente vai ter que usar o auxiliar do presente para falar essa parte aqui no negativo. E o has, não sei se vocês se lembram, has, ele é referente ao have, que ele vai ter essa mudança completa, tá? Quando a gente não tem que flexionar para a terceira pessoa. Saran é X. É she, é X. Xuxa é she. Então, eu sempre tenho que colocar o verbo dela flexionado. Então, olha só. Has, beleza? Tá no has aí. E aí, gente? Como que eu coloco essa frase aqui no negative form? Send for me. I'm waiting your answer. Tô esperando a resposta de vocês, hein? Eu tenho que lembrar sempre de dar um tempinho. Aí eu fico abafada e já vou dando as respostas. Porque o áudio, ele chega depois pra vocês. Cauã e o Christian, que estão aí participando, mandem também se vocês... Na verdade, a gente não viu essa matéria ainda, tá? Cauã e Christian. Mas se vocês tiverem alguma aposta, podem mandar. Saran haven't a Japanese friend. Foi a aposta da Alice aqui, hein, gente? Saran haven't a Japanese friend. Quem dá mais, hein? Quem concorda, quem não concorda? Eu vou digitar a minha aqui enquanto vocês vão mandando, hein? A Alice já mandou a dela. E aí, gente, o que vocês acham? Mandem a de vocês também, por favor.
Eu já ia entregar a resposta de novo, porque eu vou digitar, eu ia digitar alto. Olha que maravilha. Oi. Sério? Não sei, tô feliz. É um bocado. Deixa eu ver. Ninguém mais, gente. Ninguém imagina. Então, a resposta eu vou enviar aí, tá? É quase, Alice. Você foi para uma matéria também avançada, que é o Present Perfect, que o auxiliar, no caso, vai ser o have. Então, por isso que você colocou o negativo aí. Mas, falando de Simple Present, não sei se vocês se lembram, nós temos o do e o does. Eu quero negar, então eu tenho que usar o doesn't para a terceira pessoa. A resposta aqui no caso seria, Saran doesn't have a Japanese friend. Ok? Eu vou mandar só a primeira parte aí e depois vocês completam. Mas é esse contexto. Saran doesn't have, por quê? Vai entrar um do aí, né? Com es, é claro, porque Sara é terceira pessoa. Então, por isso que ficou confuso para vocês. Mas lembre-se sempre, auxiliar do presente, do simple present, é o do. Tanto que quando a gente quer fazer uma pergunta para a pessoa no presente, por exemplo, do you speak English? Do you speak English? Você fala, né, em inglês? Do you speak English? No, I don't. I don't. Olha só, eu vou usar o don't para negar. No presente. Então, para mim falar de terceira pessoa, eu vou usar o does com o doesn't para negativo. Sarah doesn't have a Japanese friend. O have, ele volta para a estrutura dele normal, tá? Porque a gente não precisa ter duas pessoinhas aí mostrando que é o simple present. Uma só já é necessária. E no caso aqui, vai ter que ser o doesn't porque a gente vai negar. Na segunda, eu já vou até entregar aqui, porque senão a gente vai alongar muito. A gente tem que fazer a inversão. Does Saran have a Japanese friend? E a gente faz essa inversão. Sempre que a gente for fazer uma pergunta, gente, a gente vai fazer essa inversão, tá? Nunca se esqueçam disso. Auxiliar do presente é o does, né? Para a terceira pessoa. Então, eu quero fazer uma pergunta. Does Saran have a Japanese friend? E era só isso daí. Essa matéria eu quero que vocês revejam, tá? Does Saran has a Japanese friend. Aqui a gente nem precisa deixar no has não, tá, Alice? Porque senão vai ter dois embates aí, tá? De mesma matéria. Vamos dizer assim que é o mesmo tempo duas vezes lá na frase. Não precisa que senão eles vão rolar no fight, tá? Um só é o poderoso chefinho, no caso. Isso aí. Então, vamos lá, hein, gente? Essa daí eu quero que vocês revejam ela lá no caderno de vocês, porque ela é primordial, beleza? Sempre que a gente for fazer uma pergunta, por exemplo, do you have a dog? Do you have a cat? Do you know the times? Ok? Então, sempre a gente vai fazer essa pergunta no presente, usando esses auxiliares. Vamos lá, hein? Chegamos numa aqui que é difícil, mas eu quero que vocês tentem. Prepositions. Nós temos prepositions about places, about times, e prepositions que vão aparecer na nossa vida inteira no inglês. A gente precisa praticar, igual eu falei com vocês na aula que a gente viu sobre prepositions, para a gente lembrar, tá? Exatamente como que fica essa sequência na pronúncia, que fica muito mais fácil. Eu já vou entregar para vocês a primeira, porque ela não vai fazer muito sentido para vocês, mas é essa mesmo, tá? Por exemplo, I look at my clock and saw that it was 9:15. Look at com et, tá? Preposition aqui vai ser o at. E as outras? Essa daqui eu já entreguei, hein? E aí, gente, o que, que vocês lembram de prepositions? Vamos ver se vocês tomou, hein? They live, tananana. Get up. E o que mais? Olha, vocês já podem fazer por eliminação. Eu já entreguei que a primeira é o at, né? Letra C. A Agatha mandou pra gente a letra C, hein? Vamos ver se a aposta da Agatha está certa. E ela arrasou. Letra C mesmo, tá, Agatha? E todo mundo aí.
I look at my clock and saw that it was 9. É porque é uma superfície, tá, gente? Tá na parede, então eu estou olhando lá nesse contexto. I live in BH. Eu moro em BH, vai ser no contexto de neighborhood, city. E a gente tem que lembrar pra que a gente usa cada um desses. Porque a tradução vai ser a mesma, né? No contexto desse daí, de eu na, eu no, on. Então, a gente tem que entender o contexto. Juliet gets up at, que ela acorda horário certo, gente. Para horas, a gente vai usar o at 6 a.m. E on Monday, porque a gente vai usar o on também para a gente falar de week, né, day, nesse contexto. Days of the week. E a última é o in, que a gente sempre vai usar para décadas, séculos, o in, beleza? Muito bom, hein, Agatha? Arrasou. Letra C. Isso mesmo, tá? Muito bom. Letra C é essa, tá, pessoal? Marquem aí se vocês estiverem anotando. Vamos aqui passar para as próximas. Nosso horário já tá batendo. Essa daqui, agora, prepositions about places, ok? In book 2, we will talk a little more about these prepositions, because it's not just about this, ok? It's about the street also. Então, no book 2, a gente vai entrar um pouco mais neles. Não no contexto só de places, ok? A gente vai entrar um pouco no contexto de estar na rua, perdidão lá. Então, vamos focar aqui agora no que a gente já viu, hein? Over, behind, between, beside, under, on, near, and in front. Todos esses aqui também são prepositions que nós já vimos também. Mas são mais usadas para places, ok? Lá, as outras prepositions, nós estávamos falando de time and day, né? De datas, tempos, nesse contexto. Então, vamos lá, hein? Eu vou fazer uma pergunta para vocês. Uma só, referente a esse quarto locão. E aí vocês me falam usando, me falando onde é que tá usando essas prepositions, ok? Então vamos lá, hein? Prestem bastante atenção. This room is Jenny, ok? So, where is the Jenny's backpack? Where is the Jenny's backpack, guys? Say for me, for example, Jenny's backpack is under chair. Under the head with right chair. Or, for example, Jenny's backpack is over the bed. Now, I don't know. So, say this for me, guys. Where is the Jenny's backpack? This is a backpack, okay? Backpack means, in Portuguese, mochila. Em português, tá? Então, me falem aí. Where is the Jenny's backpack? Onde está a mochila da Jenny? Jenny's backpack, com Szinho, porque eu estou dando posse a ela. Se lembrem disso daí também, né? O nosso genitivo que é esse. Jenny's backpack. E aí, gente? Essa tá difícil? Eu dei alguns exemplos, então fica mais fácil, né? Under, but under what exactly? Under the bed, under the sharpener, under the door. It's so mess. Jane's between below. Yeah, below. You remember below? Saturn, so good. Jane's backpack is under the table. Yeah, era isso que eu queria, a resposta completa, gente. Está debaixo. Jane's backpack under the table, so good. Under, exactly, guys. Lembrem-se que under está abaixo, ok? Então, olha só. Jane's backpack is under the table. Está debaixo do quê? Porque senão fica confuso. Ela está debaixo, mas está debaixo do quê? Está debaixo da mesa, tá? Muito bom, hein, gente? Arrasou. A Agatha mandou between.
Pode ser between entre as duas pernas da mesa, só se for nesse contexto. Mas é muito bom também, tá? É bom a gente arriscar. Se a gente fosse falar de uma coisa que está entre, olha só. The red shirt is between bed and table, tá? A blusa vermelha, ela está entre a mesa e a mesa e a cama, tá? Muito bom, hein, gente? A gente tá chegando no final já. Na verdade, era pra gente ter terminado, né? Mas vamos terminar aqui rapidinho. Present progressives. Agora eu quero que vocês pensem aí no present continuous, ok? Lembrem das nossas últimas aulas, o present continuous. Como que é a melhor forma de eu colocar o present continuous nessa frase, gente? Bobby tananana, talk on the phone. Lembrando, present continuous talk about one thing is happening now, ok? Is happening here now or the near future. Ou de um futuro bem próximo. Por exemplo, now I'm teaching English. I'm teaching English. Or I am teaching English, ok? So, present progress or present continuous is about this, guys. So, what is the better complete for we put in these blanks? Mandem aí pra mim, hein? É uma das nossas últimas questões. Bobby is talking on the phone. On the phone. Yeah, Bobby is talking. Exactly. Thank you, Luisa. Thank you, Alice. Bobby is talking on phone. Yeah, is this, guys? Vocês lembram? Ele está falando no telefone. Esse está, ele é primordial do verbo to be. Muito bom, hein, gente? Arrasou. Bobby is talking on cell phone. Vocês estão ótimos. I will talk for you what is happening in these pictures, okay? Maluma and Shakira is oh, I'm so sorry. Maluma and Shakira are dancing. Are dancing a pretty crazy music, I guess. It's dog. This dog, okay? It is running. Or jumping. I don't know exactly. But it is running or jumping, ok? Então, apliquei aí essas duas coisas que vocês me falaram, porque eu tô falando pra pessoa, olha só, o Maluma e a Shakira, eles estão dançando. They are dancing. E o cachorro, ele está correndo ou pulando, que eu não sei exatamente, eu acredito que sejam correndo. Então, the dog is running or jumping. Muito bom, hein? Vocês estão arrasando. Lembrem-se sempre de que Bob é he. Então eu tenho que usar o is, beleza? Running. Yeah, he's running. Muito bom, hein? Deixa eu ver. É, tá chegando ao fim. Falta só duas. Então vamos lá, gente. Foquem aqui. Eu vou traduzir as duas primeiras, mas eu quero que vocês traduzem para mim a última, tá? Por quê? Quero ver acontecendo aí o genitive cases que a gente já viu, que é o sentido de dar posse. Ou aquelas palavrinhas, por exemplo, my, your, his, her, ok? Então vamos lá. I'm Brian and this my cell phone. I'm Luana and this is Brian's cell phone. He is Brian and his cell phone is new. She's Luana and her cell phone is broken. So I want you to translate for me that's boy's pink car. That's boy's pink car. What means this in Portuguese, guys? That's boy's pink car. Vou traduzir para vocês o primeiro, hein? Aqui a gente usou o. Não sei se vocês se lembram, genitive case, que é aquele tracinho com S que já dá a resposta, né? Assim, já dá a fala que é daquela pessoa. E a gente teve também os possessive adjectives, que é quando a gente usa essa palavrinha para dar posse à pessoa, porque aquilo ali é dela, é dele, é meu, ok? Então, olha só, o my aqui, ele é a mesma coisa do I, só que aqui no contexto de dar posse, porque is my, é meu. Então, I'm Brian. Eu sou o Braya e este é o meu telefone. Eu sou o Braya e este é o meu telefone. Eu sou Luana
E este é o celular do Brian. Brian's cell phone, ok? É o celular do Brian. Brian's cell phone. Ele é o Brian. Ele é. He is Brian. And esse telefone aqui, ó, é dele. Esse his vai significar dele, tá? Então, a gente vai usar o his para uma coisa que é dele e o her para uma coisa que é dela. Nós temos também o its, que é do cachorro, do animal lá. O our, que é uma coisa nossa. E o their, que é deles, tá? Então, última tradução minha. Esta, né, no caso, não. Ela é Luana. E esse daqui, ó, o telefone quebrado, é dela. Her. E aí, gente? Usando apenas os genitive cases, I want you to translate this for me. Eu quero que vocês traduzam aí pra mim. That's boy's pink car. E aí, gente? Qual que vai ser a primeira aposta? A primeira é da nossa penúltima, né? Falta apenas mais uma. Pra gente fechar tudo que a gente viu, assim, no livro 1, né? E aí vai faltar apenas mais uma matéria, que a gente vai colocar ela pra semana que vem, né? Junto com o trabalho. E aí, gente? O que que vocês entendem dessa... Esse é o carro rosa, meninos. Faltou uma palavrinha. Este é, isso é. Esse é o carro rosa do garoto. Isso mesmo. Dos garotos, porque é mais de um, tá? Lembrando uma coisa muito... Esse é o carro rosa dos meninos. Isso mesmo, Alice. Todo mundo aqui foi no caminho certo. Lembrando. That is, this is, those are, ok? Nesse contexto. Por quê? Estou fazendo um apontamento. Este é, aquele é. Boys. Por que que não teve o Szinho depois do S? Porque boys está no plural. Então, sempre a gente for falar de uma coisa que é do tipo de um grupo, friends, já não precisa colocar o outro S, porque senão vai ficar estranho. Tipo, boys, né? Uma abelha aí no final. Então, certinho, esse é o carro dos meninos, ok? O carro rosa dos meninos. Muito bom, hein? Vocês estão com a memória fresca aí. Última de todas. Este é o carro rosa dos meninos. Este é o carro rosa do garoto, dos garotos, tá, gente? Sempre lembrem disso. Todo mundo mandando aí. Tá todo mundo muito próximo, só que vocês estão confundindo o contexto de plural aí. Vamos lá, hein? Última, mas não menos importante. Eu quero que vocês usem pra mim o que vocês lembram de possessive adjectives, ok? Jade, ou Jade, has... Lost, tananana, yeah! Dos garotos correto, maldito. Isso mesmo, Alice. Jade has lost her book. A Jade, ela perdeu o livro dela, beleza? Muito bom, hein? É isso mesmo. Alguém tem alguma dúvida? Mandem pra mim agora no chat, é o momento, tá? Referente ao book 1. Que semana que vem vocês vão fazer a apresentação do trabalho, beleza? E é isso mesmo, é o her. Tá todo mundo mandando o her aí e é exatamente isso. Muito bom. E a gente vai ver a nossa última parte da gramática, que é a terceira coluna desse adjectives pronoun. Só que vai ser os adjectives subjectives. Né? A gente vai fazer essa última coluna aí e mais pra frente vai ter mais uma. Mas por enquanto a gente vai completar a terceira coluna, porque vai ser I, my and mine. A gente vai ver essa terceira coluna aí na próxima aula e apresentar os trabalhos. Eu vou passar o trabalho lá no grupo, tá? De todo mundo. Vou enviar por áudio, vou explicar direitinho lá por áudio. Isso mesmo, gente. É o her mesmo. E aí, alguém tem alguma dúvida? De qualquer coisa, mandem aí pra mim que eu vou ajudar vocês. Tudo tranquilo? Tudo certinho? Vou colocar de novo o bloco de notas aqui. Thank you for all your answer, guys. When you send for me your answer, I can see if you is... if you are understand all I'm teaching you, okay? And this is so, so important because I need understand what is you have...
different for me help you, okay? So, thank you. Thank you so much, guys. Someone have dupes, just call me in our group. What's up? I will help you. And I want you see again some grammars you have difficult. Ok? Olha só, quero que hoje não temos muito exercício. Eu quero que vocês revejam a matéria que vocês tiveram mais dificuldade e façam suas anotações. E ou para casa que eu vou enviar, beleza? Alguém tem alguma dúvida? Não teremos muitas coisas hoje para fazer porque o trabalho vai ser um pouco complicado, é claro. Coloquei o nome de todo mundo, tá todo mundo lá certinho, posso finalizar a nossa live. I guess it's all okay. So thank you guys. Bye bye. Have a good week. Do the homework in our job, okay? So thank you guys. See you next week. Bye bye, honeys. Her, she's getting on my nerves. You don't love her. This is one of my favorite songs. Okay, I like so much this music's talk about the feelings. This is so important in our society. Principal, in your younger society. I never listened this music before. I guess, probably I already see, but I don't remember now. So, sim, ela usa demais, tá? Demais a matéria. A Alice, ela mandou aí uma música, uma parte, né? Bacana. Thanks you, Natália. So, bye bye, honeys. See you next week. Eu vou falar pra vocês o trabalho, tá? Eu acho que eu não esqueci o nome de ninguém. Se eu tiver esquecido o nome de alguém, vocês podem me mandar lá no WhatsApp, que eu adiciono vocês à lista de chamada. So, honeys, thank you. Bye bye. See you next week.